Glorificado seja o nome de Jesus. Glória, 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 Deus, olha, glórias. Deus está conosco nesse lugar, irmãos. Aleluia! Glória! Aleluia, aleluia! Amém, Jesus! Glória, Deus, olha, glórias. Santo, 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 é o nome do Senhor. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Irmãos, agora vamos entrar na parte da Santa Ceia. Glória a Deus, aleluia. Irmãos, sabemos que esse momento Deus preparou para cada um de nós. Erramos quando Deus pecamos, mas Deus preparou esse momento para cada um de nós. E este privilégio que hoje estamos tendo aqui, o Senhor Jesus morreu na cruz, foi para salvar a humanidade. Amém, Jesus. Mas, infelizmente, irmãos, no juízo final, muitos irão ser lançados no fogo eterno com o diabo e seus anjos. Não que eu sou queira, mas é porque muitos querem ser lançados lá. Misericórdia. O Senhor Jesus na cruz, quando ele falou essa palavra, eu tenho sede, é sem salvar toda a humanidade, porque para isso ele estava morrendo ali na cruz, sofrendo ali. Mas, infelizmente, diz a palavra do Senhor, lá no livro de Provérbios, Deus fez tudo para os seus próprios fins, amém, até o ímpio para o dia do mal. É palavra dura, né? Mas está escrito na palavra. Deus sabe aqueles que é dele e aqueles que não é. Mas hoje estamos tendo essa oportunidade. E cada um de nós obedecemos a voz de Deus. Obedecemos. Porque nós não viemos aqui, porque nós queríamos estar aqui. Não. Porque a vontade da graça, ouvimos a voz do Espírito Santo, obedecemos. Amém? Amém? Ele nos trouxe até aqui. Quantos que poderiam estar hoje dentro de um templo, louvando a Deus, ouvindo a sua palavra, mas muitos irmãos se encontram em lugares ermos, em lugares aonde jamais irão encontrar uma paz ali. Quantos que neste momento se encontram sentados em uma mesa cheia de cerveja? Hã? Quantos que neste momento se encontram em uma casa de baile, de festa? Eles nem querem saber se Deus existe. Eles querem lembrar só do que está na mesa deles. Quantos irmãos que nessa noite irão aceitar Jesus pela dor? Que a quem não vem para o amor é pela dor. Eu estava hoje olhando na internet um rapaz que foi assaltar dois servos de Deus. E quando ele foi assaltar os dois servos de Deus, eles falaram para ele de Jesus. Amém, Jesus. E naquele momento ele joelhou no chão, jogou aquela pintada de arma no chão, joelhou no chão, e levantou as mãos para cima, aceitou Jesus. Oh, glória a Deus, aleluia. Está vendo? E ali os dois jovens, um do lado do outro, orando para ele, e aquela arma daquele tamanho no chão. Está vendo? E naquele ali, ele veio pela dor. Pensaram o diabo que ia usar ele mais uma vez para ele tirar se a vida logo do céu de Deus. Mas o Senhor Jesus interveio. O anjo do Senhor interveio no meio. E aquele diabo caiu por terra. Eu não sei, eu vi na internet hoje, não sei se alguém viu hoje. É um rapaz com a mão assim, aceitando Jesus, orando para ele.
pessoa lá no hospital, na casa terra, queria estar na igreja, mas por motivo está internado. Poder de Deus é fogo. Enfim, irmãos, enfim, essa noite de hoje, a maioria das igrejas celebra o segundo domingo do mês, a maioria das igrejas, hoje é festa, praticamente em todas as igrejas. Aleluia! É festa! Porque a noite da Santa Ceia é noite de festa! Glória a Deus! Aleluia! Deus, aleluia! Porque o mesmo Espírito que está aqui nos usando aqui, está usando os outros irmãos. O nosso Pai é um só, que é o nosso Deus Todo-Poderoso. É Ele que nos trouxe aqui nessa noite. Meu Deus! Eu quero dizer à igreja que o pastor trouxe a Edir, porque ia mandar um bolo de aniversário do Marco Túlio. E a nossa irmã Mariana fez um bolo para ir lá. E tem um pessoal de fora lá. Eles queriam me conhecer. Então ela pediu que eu fosse lá. Não é? Aí eu pedi ao irmão Geraldo pela comida, ao Geraldo, fomos lá. E damos os parabéns para o menino e viemos embora rapidão. E diz a Bíblia: deixar a vida das criancinhas, porque Deus é o reino dos céus. Amém? Através da saída da gente ali, quem sabe que o pessoal pode até depois vir nos visitar. Né, irmãos? Então eu aceitei o convite. Mas não é certo, porque, em primeiro lugar, buscar o reino de Deus e a sua justiça. E as demais coisas vão ser acrescentadas. Mas eu pedi a Deus permissão para dar um cheiro ali. Não é? Cantamos parabéns e viemos embora. Não é, irmãos? Deus está conosco. Também hoje estamos orando com a sua grande presença, nosso amado evangelista Sérgio. Amém? E nós queríamos ouvir uma saudação em vez pelo nosso amado irmão Sérgio, amém? Vamos ouvir então uma saudação em vez, vamos? Glória a Deus, aleluia, Jesus! Oh, glória a Deus! Eu sou dos irmãos para a gloriosa paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Amém! Eu estou muito feliz de estar aqui juntamente com os irmãos, adorando, glorificando e bendizendo aquele que vive e reina para sempre, o nosso Senhor Jesus. Já foi pregada a mensagem, através da palavra, mas a leitura, vamos
fazer, né, igreja? Amém. Amém, Jesus. 1 Coríntios, capítulo 11, versículo 17 em diante. Glória a Deus. Glória a Deus. Ele já fez a leitura, mas quanto mais é melhor, né? É melhor, né? Glória a Deus. Agora, né? Agora é hora da Santa Ceia, né? Quanto mais é melhor. Nisto, porém, que eu vou dizer, vós não vos louvo, porquanto vós ajuntais não para pior, senão para pior. Porque antes de tudo, ouço que, quando vós ajuntais na igreja, há entre vós dissensões, e embaixo o creio. E até importa que haja entre vós heresias, para que os que são sinceros se manifestem entre vós. De sorte que quando vós ajuntais no lugar, não é para comer a ceia do Senhor, porque comendo cada um antecipadamente toma a sua própria ceia. Glória a Deus. Vamos recapitular o versículo 21, viu, irmãos? Recapitulando. Porque comendo cada um toma antecipadamente a sua própria ceia, e assim um tem fome e outro embriaga-se. Não tens, porventura, casas para comer e para beber, ou desprezais a igreja de Deus, e envergonhais os que nada têm? Que vos direi? Louvar-vos-ei, nisto não vos louvo. Porque eu recebi do Senhor o que também vos ensinei, que o Senhor Jesus, na noite em que foi traído, tomou o pão, e tendo dado graça, o partiu e disse: tomai e comei, isto é o meu corpo, que é partido por vós. Fazei isto em memória de mim. Semelhantemente, também depois de ceiar, tomou o cálice, dizendo: este cálice é o novo testamento do meu sangue. Fazer isto todas as vezes que bebeis em memória de mim. Porque todas as vezes que comeis este pão e bebeis este cálice, anunciais a morte do Senhor até que venha. Portanto, qualquer que comer este pão ou beber o cálice do Senhor é indignamente, será culpado do corpo e do sangue do Senhor. Examine-se, pois, o homem a si mesmo, e assim coma deste pão e beba deste cálice. Porque o que come e bebe indignamente, come e bebe para a sua própria condenação, não discernindo o corpo do Senhor. Por causa disto há entre vós muitos fracos e doentes, e muitos que dormem. Porque se nós nos julgássemos a nós mesmos, não seríamos julgados. Mas quando somos julgados, somos repreendidos pelo Senhor, para não sermos condenados com o mundo. Portanto, meus irmãos, quando vos ajuntais para comer, esperai uns pelos outros. Mas se algum tiver fome, corre em casa, para que vós não ajuntais para a condenação. Quanto às demais coisas, ordenarei quando for ter convosco. Amém. Irmãos, a Santa Ceia, ela não é da Igreja Pentecostal Poder de Deus e Fogo. Não. A Santa Ceia, ela é do Senhor. Amém, Jesus. Amém? Ela é do Senhor, irmãos. E quem são os irmãos? Que jamais um pastor tem comissão de proibir uma pessoa tomar a ceia. Pois a Bíblia nos diz que examine-se o homem a si mesmo. Depois de te examinar você mesmo, aí como que aquele pão e pegou do cálice?
Quer dizer, examina-me a si mesmo. Não adianta o homem querer julgar o outro, examinar o outro. Não. Diz a Bíblia que Deus não olha como olha o homem. O homem olha o que está diante dos olhos dele. Quer dizer, o homem julga o seu próximo, ele está lá. Ele surpreende por fora. Mas Deus conhece o coração. Amém? O homem julga o outro pela aparência. Enquanto Deus olha o coração. Então, irmãos, examine o irmão você mesmo. Amém? Aleluia. Não adianta o pastor querer te examinar de maneira alguma. Eu digo assim: meu Deus, nessa noite estou assentado na mesa com o Senhor. Se é alguma coisa, Pai, eu tenho falhado contra o Senhor, me perdoe nessa noite. Pois somente o Senhor é que pode nos perdoar. Pois queremos tomar do teu sangue e comer da tua carne nessa noite. E que nós venhamos a comer, não para a nossa condenação, mas para a nossa santificação de corpo, alma e espírito. Amém. Glória a Deus. Eu vou pedir uma irmã para cá comigo aqui, né? Glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia, Jesus. Glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia. Que calor é este em volta do altar? Que calor é este em volta do altar? Irmãos, até então, irmãos, ele é um pão comum. Aleluia! Mas agora nós vamos orar a Deus agora. Amém? Amém. Para consagrarmos agora este pão. Em nome de Jesus. Nosso Deus e nosso Pai. Estamos, ó Deus, consagrando agora este alimento. Que até então, ó Deus, é um alimento comum, Senhor. Mas pela fé, vamos alimentar a carne do teu filho Jesus, meu Pai. E nós iremos alimentar, não para a condenação, mas sim para a nossa santificação de corpo, alma e espírito. Amém, Jesus. E tendo a graça, o Pachiro. Amém. Glória a Deus. Aleluia, glória a Deus, glória a Jesus, aleluia, glória a Deus, aleluia, glória a Jesus, glória, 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 glória a Deus. Cristo já nos preparou uma jornada de Jesus. É muita responsabilidade, viu, Deus? É muita responsabilidade.
a vitória é nossa, o teu poder da sua vida, Jesus. Contente comigo a carne de Deus. Meu Deus, dá vitória. Nosso Deus e nosso Pai. Meu Deus, te dou graças, meu Deus, por esse momento em que os teus filhos, meu Pai, estão Deus, comendo a carne do teu Deus. Meu Deus, que privilégio, meu Pai. Te damos graças, meu Deus, por esse momento. Glória, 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 glória
amanhã, segunda-feira, irmãos, nós vamos ter aqui o grande culto da revolta, né, irmãos? A noite da revolta. Então, irmãos, amanhã vamos arrebentar a corrente aqui. Amém? Quem vai vir amanhã arrebentar a corrente? Quem vai vir amanhã arrebentar a corrente? Vem para nós arrebentar a corrente no nome de Jesus, amém? Estamos revoltados com tudo o que tem acontecido. E nessa noite, estamos anunciando que amanhã é a grande noite da revolta. Com a presença do homem de Deus, presbítero Francisco, e Deus operando aqui em Jesus. Quarta-feira, irmãos, na quarta-feira, é a grande campanha intitulada A Queda do Gigante Corinthians, quarta-feira. Aleluia! Na sexta-feira, sai o orgulho! Sexta-feira, sai o orgulho! Sexta-feira, amém? Então, na sexta-feira, eu quero que os irmãos não deixem de estar aqui, irmão? Porque realmente as campanhas estão sendo uma maravilha, irmãos? Só essa vez, só. Oferta. Você que trouxe a sua oferta, pastor, está esquecendo, né? Você que trouxe a sua oferta para ajudar a casa de Deus. É verdade. Não para montar com ela, né? Eu estou esquecendo. Deus em Cristo abençoe os irmãos ofertantes da noite. Amém. Eu quero convidar todos os irmãos, ouvintes de casa, para vir estar conosco aqui na Igreja Pentecostal Poder de Deus e Fogo. E quem tem o imenso prazer de vos convidar é o vosso amado irmão em Cristo Jesus, pastor Raimundo. Estamos aqui na rua Desembargador Braulio, 1948. Venha com a sua fé, Jesus Cristo garante o milagre. Amém. Vamos fazer o último coração da noite. Grande Deus e poderoso Pai, Senhor, te agradecemos nesta noite pelas bênçãos que o Senhor nos concedeu. Meu Deus, abençoe, meu Pai, aqueles que não vieram nessa noite. Abençoe, meu Deus, os ouvintes de casa. Senhor, seja conosco, meu Pai. Nos dê uma semana repleta de bênçãos. Não só nós, mas também os ouvintes de casa. Dê uma semana repleta de bênçãos, Papai querido. Abençoe as campanhas que estão sendo durante a semana. Aqueles, meu Deus, os quais o Senhor vai usar para fazer a tua palavra. Usa-os poderosamente, meu Deus, pela tua infinita misericórdia. Abençoe os nossos parentes, hoje perto e hoje longe, no nome de Jesus. Amém. E a graça de Deus Pai, a doce comunhão do Espírito Santo esteja com todos vós, irmãos, não só hoje, mas para todos sempre. Amém, Jesus. Até amanhã à noite, não? Paz do Senhor Jesus! A paz do Senhor Jesus! A paz do Senhor Jesus! Amém.